Pela primeira vez no Brasil, o NOAA Adventures e o Centro Novo Horizonte trouxe um grupo de soldados israelenses feridos nos campos de batalha. Confira agora como foi o encontro desses soldados com os jovens da comunidade judaica paulistana na Hebraica de São Paulo. Mais de 200 jovens de movimentos juvenis vieram até a Hebraica para ouvir sobre as histórias e experiências de vida daqueles que se sacrificaram em defesa de Israel. Uma oportunidade única para conhecer de perto um pouco mais sobre a realidade dos soldados do Sahal. Para mim, está sendo um prazer estar aqui e poder contar um pouco mais da minha história para estes jovens. Tivemos dias incríveis no Brasil. Nos levaram para conhecer lugares maravilhosos como Rio de Janeiro, Foz do Iguaçu. Estou muito contente e a comunidade judaica de todos os lugares que estivemos nos recebeu muito bem. Desde o primeiro dia que chegamos no Brasil, fomos muito bem recebidos por todos, com carinho, atenção e alegria. O passeio que fizemos por todo o país foi maravilhoso. O Brasil é muito grande e tem muita coisa a ver. Com certeza pretendo voltar e conhecer o resto deste país. Os soldados falaram um pouco de sua vida, de como foram feridos, como encontraram forças para continuar vivendo e se fariam tudo de novo se soubesse que seriam feridos. Eu achei muito interessante porque trouxe uma realidade que a gente não vive aqui no Brasil. Então foi muito legal para conhecer um pouco dessas pessoas que lutam por Israel e pelo nosso povo lá. Apesar deles pedirem para não serem chamados de heróis, eles sim são heróis e eles se feriram no nosso lugar para proteger a gente e queria parabenizar o evento, que eu acho muito importante todos os movimentos juvenis estarem aqui e ouvirem isso e aprenderem com eles. Ah, eu acho muito importante trazer os jovens para ter contato com esses soldados, começando pelo fato que todos os jovens que estão aqui são de movimentos juvenis, todos sionistas, todos têm uma relação muito forte com Israel e, em primeiro lugar, trazer essa aproximação entre Israel e os jovens da comunidade brasileira judaica. Este programa, que leva o nome de Nossos Heróis, é a maneira encontrada pelo NOAA Adventure e o Centro Novo Horizonte de proporcionar momentos de alegria e diversão no Brasil a este grupo de soldados que tanto fizeram pelo Estado de Israel. Me encantei, me aprofundei com este projeto. Aí eu trouxe para a primeira vez aqui no Brasil soldados aqui, para eles aproveitar melhor a vida dele, para eles sair do aperto emocional e físico, para dar uma qualidade de vida melhor e também para mostrar para eles que do outro lado do mundo tem pessoas carinhosas, o povo brasileiro, a comunidade judaica, que estão transmitindo carinho para eles.